invadir o canal do Lipão, já era. Olha a galera aqui, ó. Aê! Vai, vai! Lipão, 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 Lipão! Um granola! Aí galera, coisa que me sinto. E aí, beleza, aí, galera? Eu também sou fã do canal do Lipão, eu sou o Sérgio. Sérgio. Sérgio? Você é meu fã? Sou seu fã. Ah, que beleza. É nóis, hein? Tamo junto. Um salve aí pro Clube do ESA e se inscreva aí no meu canal, chama Vitoso. É nóis, galera. É nóis. Eita, olha o dó. Olha eu aqui, mano. Olha só o Docker aqui, mano. Tem a minha câmera, olha só. Olha só, o Docker do plano da câmera ao vivo. Pois é, mano. Meu Deus. É do Olha só, galera, encontrei aqui o malandrão. Qual é o seu nome? Eduardo. Eduardo, é isso aí, vamos nós. Olha só, último dia da Brasil Game Show. E velho, tá muito vazio, velho. Tá muito vazio. Último dia aqui da Brasil Game Show. Tem praticamente quase ninguém aqui. É, porque é hoje segunda-feira, saca? Vocês estão conseguindo me ouvir muito bem, saca? E olha só, estou aqui na frente do stand do YouTube. E velho, muito sensacional. Hoje, como o dia da BGS tá bastante vazio, vai dar pra mostrar aqui com vocês bastante da BGS em si, saca? Muito top mesmo, galera. Aí é nóis, o Montalvão tá lá no fundo. Tá? Show de bola, beleza? Então, é isso daí. É, quando eu achar mais alguma coisinha top com vocês aí, eu já volto, beleza? É nóis! Aí galera, tô aqui na NVIDIA. Olha só um pedacinho aqui que eu sei pra vocês. É a HyperX, olha só. Hoje a feira tá bem vazia mesmo. É, mas velho, foi muito insano. Esses dias aqui de BGS foi top mesmo. E lá onde que acontece as lives, lá onde que a gente fez as lives, diretamente aqui da NVIDIA. Olha só lá no fundo, galera. Lá no fundo é onde acontece as lives. Ó, NVIDIA. Aqui, no stand da NVIDIA, então.